Pois é, amigos, bom dia. Hoje estamos aqui no Canadá com 32 graus de temperatura. Hoje está mesmo quente, quente. E isto aqui, esta zona aqui que estou agora aqui a gravar, estas águas, fica em Niagara Falls. As águas em si são clarinhas, clarinhas. Era para isso. Vamos chegar aqui mais ao pé para vocês verem bem como é. Daqui é que se vê bem como é que elas são clarinhas as águas. Olha para isso. Isto não é mar. Queria que fosse mar, se fosse mar dava aqui um mergulho assim agora aqui, porque hoje está muito calor.
Conhecemos turistas aqui a passear na Negra Fossa hoje. Fazia ali? Yeah. Vamos perder o boa. Está bem? Não, fica aqui no telar. Vai ele para o meio do mar, para o meio do ruído. Que não estamos para chegar assim? E já li, está lá? Não ias? Eu ia mesmo em cima daquela safada. Eu tinha medo de mim. Isso que é preciso ser dentro. Vamos todos dar as mãos para esquecer nossa dor e sermos todos irmãos para vivermos com amor. Vamos pedir ao Senhor que haja. Aquilo vai achar da cadeada, hein? As pessoas que estiverem até agora na safata. Aqueles ali já são novos.
vou entrar por dentro. Sai uns, entra outros. Tive quantas pessoas já levou? Há umas 30? Talvez na F30, não? Que tem sempre os teus valores, para mim és a primeira das nove ilhas dos Açores. Terceira, tu tens beleza, és uma perla infinita, é tua própria natureza, faz com que sejas bonita. História, pois és forte como abismo, tens a praia como vitória e Angra como heroísmo. Tu já foste a capital do nosso Portugal inteiro, em festas do carnaval és um touzeiro verdadeiro. Olá, vieste ao setor hoje, hein? Sim, a mãe hoje não veio, está muito bom. Estás com saudades de tua mãe, hein? Estou. O que é que comprou este? Mas se eles estiverem ok, com saúde, estou com tudo, estou a gozoa. Yeah. E o que é que compraste hoje? Comida para comer. Chicken wings? Fruta, oranges. A fruta é oranges? É, fruta é. Melancia, bananas. E onde é que foste? Hoje foste ao setor. Gostaste daquela tourada, hein? Queria um espetáculo.
Aquilo é que é uma quinta. For me, anything is ok. Queres que eu ponha essa ali? Então, Paula, isso é o store que tu gostas de ir, é? É o store que vem todas as sextas-feiras. Porquê que gostas de ir esse store? É mais barato as coisas ou é compras muita quantia e pouco dinheiro? Compro mais. É melhor para os outros stores. Ponha para baixo. Para baixo tem que fumar para baixo? Podem dizer alguma coisa, não posso fazer. Também sabe se divertir. Gosto da mulher portuguesa. Ela tem prazer profundo. Para mim é por natureza a mulher mais bela do mundo. É minha especial. É tudo que um homem quer. A mulher de Portugal é exemplo de mulher. A mulher portuguesa de outras é diferente. Tem juízo. Beleza, um corpo muito quente. Ela sabe se arranjar quando é a hora de sair. Pois além de trabalhar, também sabe se divertir. Mulher portuguesa doce, amiga e carinhosa. E a natureza quis que fosse uma mulher maravilhosa. Uma senhora, uma dama, que deita comida na mesa.